Bom dia, que a paz do Senhor esteja sobre a tua vida. Estamos no ar com mais um programa Momentos de Vida Abundante, um programa da Igreja Batista do Jardim São Paulo, Ministério Jesus Cristo é o Senhor. E queridos, deixa eu dizer uma coisa para vocês. Jesus te ama, tem um plano na tua vida e quer o teu bem. Eu não sei se você já tinha a convicção e a certeza de que Deus tem o melhor para você, mas nesta manhã eu quero que você tenha. Eu quero continuar aquilo que a gente vinha fazendo desde a segunda-feira, lendo o Salmo 23. Interessante que quando você medita no Salmo 23 e você compreende a magnitude do amor de Deus, você não consegue viver uma vida de qualquer jeito, uma vida cabisbaixa, uma vida depressiva. Pelo contrário, você consegue enxergar o amor de Deus na sua vida. E no versículo 4 ainda, que nós lemos ontem, do Salmo 23, diz assim: ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, eu não terei medo nenhum, porque tu, Senhor, estás comigo. Veja que convicção o salmista tem. Por que o salmista tem essa convicção? Primeiro, porque o salmista conhecia o Senhor. Você sabe qual é o grande problema nosso hoje? É que nós conhecemos muito de religião, nós conhecemos muito do que as denominações falam, mas nós não conhecemos profundamente o nosso Deus. E quando você não conhece alguém profundamente, você não consegue confiar nele. Deixa eu ilustrar essa história, ou melhor, isso, essa verdade, com a história que eu ouvi. Diz que certo dia, um navio, ele estava navegando em alto mar e veio sobre esse navio uma grande tempestade. O interessante é que, no meio dessa tempestade, toda a tripulação, todas as pessoas que estavam dentro do navio começaram a ter medo. E uns corriam de um lado para o outro, buscando uma boia, um colete salva-vidas, se aproximando da proa do navio, onde estavam os barcos, os botes salva-vidas, com medo que o navio fosse naufragar. E é interessante, queridos, que em meio a toda aquela turbulência, tribulação, uma senhora preocupada, correndo, ela encontra no meio do navio, abraçada com sua boneca, brincando e cantando uma garotinha. Interessante que ela chega para aquela garotinha e diz: garota, você não está entendendo a gravidade do momento em que nós estamos vivendo. E naquele momento, ao invés da garota esboçar uma reação de preocupação, ela dá um sorriso para a senhora e diz: estou sim. Eu sei muito bem que o navio está passando por uma grande tempestade. Eu estou sentindo o balançar do navio. Eu estou ouvindo o ruir das ondas, mas eu não estou preocupada. E aquela mulher, muito ansiosa, disse: mas por que você não está preocupada? E a garotinha, olhando para aquela moça, disse: eu não estou preocupada, porque, primeiro, eu já passei por momentos como esse. E segundo, e muito mais importante do que isso, eu conheço o capitão deste navio. Ele é o meu pai. Interessante que, por conhecer o capitão do navio, que era pai daquela garota, ela podia confiar. Ela podia descansar. Porque muitas vezes, em meio às tribulações da vida, nós não conseguimos confiar, nós não conseguimos descansar. Sabe por quê? Porque nós não conhecemos a Deus. Quando você conhece a Deus, você começa a entender que Deus, ele tem cuidado da sua vida. Desde segunda, nós temos falado e ministrado isso ao coração dos amigos.
que o Senhor, ele é pastor. E o pastor, ele tem como responsabilidade a segurança das suas ovelhas. O pastor tem como responsabilidade a provisão das suas ovelhas. E eu queria que nessa manhã você pudesse confiar. Você pudesse descansar, você pudesse crer que Deus está no controle do barco da tua vida, que você não vai naufragar. A sua vida não vai afundar. Deus está no controle. Eu quero que você creia nisso. E eu quero te fazer um convite hoje. Hoje é quarta-feira. E eu queria te convidar para você estar conosco no templo sede da Igreja Batista do Jardim São Paulo. Está localizado aí o endereço no bairro de Jardim São Paulo, o endereço está aparecendo na sua tela, e hoje nós teremos a poderosa Noite das Maravilhas, uma reunião poderosa, onde o nosso bispo vai estar ministrando a palavra de Deus para o teu coração, e você vai poder conhecer um pouco mais do Senhor, um pouco mais intimamente de quem Deus é para a tua vida, meu irmão. E eu te convido, e até convoco você para estar hoje à noite recebendo a palavra de vida. Eu queria orar por você agora, abençoar a tua vida. Eu queria que você orasse comigo. Ore comigo. Senhor Jesus, nós invocamos o teu nome. E nesta manhã eu quero colocar diante de ti cada um dos teus filhos que estão nos assistindo. Paizinho, eu sei que há pessoas que hoje estão enfrentando lutas difíceis. Quem sabe estão dentro de um navio que aparentemente está prestes a naufragar. Pai, em nome de Jesus, eu quero profetizar sobre eles um milagre. Pai, que no nome de Jesus eles possam conhecer mais a Ti, Pai. E descobrir que o Senhor está no controle da vida deles. E quando o Senhor é o capitão, o nosso navio nunca afoga ou naufraga. Por isso, no nome de Jesus, abençoa a vida dos teus filhos. Visita cada um deles. Derrama a tua unção sobre eles, Pai. Em nome de Jesus, amém e amém. Glória a Deus. Queridos, como é bom nós confiarmos no Senhor. E nessa manhã eu quero te desafiar a confiar no Senhor. Creia no Senhor. Confia no Senhor. Porque o Senhor tem o melhor para a tua vida. A Bíblia diz o seguinte, lá em Filipenses 1, versículo 6. A palavra de Deus diz que nós temos que estar certos, convictos, de que isso mesmo. Aquele que começou a boa obra em nós, há de completá-la até o dia de Cristo. Deus começou uma boa obra na tua vida e Ele vai completar. Ele não deixa pela metade. Eu queria, nesse momento, te convidar a ser um cooperador fiel, um abençoador dessa obra. O que é um cooperador? É uma pessoa que, além de estar orando por esse ministério, vai estar cooperando financeiramente também. Você está vendo o número da conta e agência, e você pode cooperar com aquele valor que o Espírito Santo de Deus já colocou no teu coração. Seja um mantenedor dessa obra. Amados, nós estamos indo. Estamos terminando mais um programa Momentos de Vida Abundante. Mas, como sempre declaramos, nós vamos, mas o Espírito Santo de Deus, ele continua aí com você. Por isso, meu amado, que Deus te abençoe, que o Senhor te guarde e que, se Deus permitir, amanhã nós estaremos juntos nesse mesmo horário. Que Deus te abençoe, fica na paz em nome de Jesus.